Olá, seja bem-vindo aqui ao canal Meio Retrô, um canal eclético. Gente, chegou o prendedor da Ulanzi, sensacional. Teve uma pessoa que perguntou aqui no canal para moto, pode comprar. Cara, é sensacional a peça, é toda em alumínio, é top, é top. Tá, foi R$ 110, né? Peguei uma promoção boa, R$ 110. Mas pega em qualquer parte, como vocês podem perceber aqui pela abertura, ó. Olha aqui, ó. Vou pegar até aqui pra vocês terem uma ideia, ele está pegando aqui de abertura de 1 centímetro, tá? Agora eu vou abrir todo ele. 1 centímetro a abertura máxima, tá? De 6 centímetros, quase 6 centímetros e 3 milímetros. Mas nisso aqui, você pode até segurar, mas capaz de escorregar, né? Tem que ter um pouco, dar uma fechadinha. Pegou no tubo da bicicleta. Sobrando, gente, sobrando. E que acabamento! Uma voltinha aqui o negócio trava. É outro nível. É outro nível. Aquele que eu fiz é ótimo, é prático, funciona, vou utilizar, mas vou utilizar muito mais esse aqui. Eu posso botar esse aqui em qualquer parte da bicicleta, tá bom? E a caixinha, olha só, ó a caixa. Olha a caixa que vem, gente. Que caixa top. Vem uma coisa, sabe? É, a usinagem é de excelente qualidade, excelente qualidade. Então, você que tem uma moto, né, que está pensando em botar sua cama de ação, esse é o equipamento, porque com essa trava aqui, tudo de metal aqui, ó. Tudo de metal. Vou agora ali comprar um óleozinho só para botar aqui, para não ter um barulhinho, mas é que coisa, tu ferro com ferro, né? Vou botar um óleozinho para durar, né, gente? Mas tecnicamente, eu vou usar isso aqui, morrer, isso aqui vai ficar funcionando. Muito bom. Vamos ao test drive.